dia, eu abandonei o café da manhã e me mandei para a terra das revoluções, seja lá onde quer que seja isso. Foi um desastre. Cheguei num dia 10 de setembro Fazia um calor danado. Eu só queria um lugar para sentar e me refrescar. Mas quando olhei em volta, as pessoas, sei lá, estavam como se estivessem querendo correr ali. E nada daquilo me convencia. Nada. Apesar dos destroços e dos carros incendiados a alguns metros de mim e aquele sapato contendo um pé dentro e em cima da mesa onde eu sentei, eu insistia com o garçom que eu queria ver a carta de vinhos. Ele não me obedecia. Eu berrava. Eu sou graduado pela Universidade Patrícia Lumumba de Moscou. Eu sou graduado pela Universidade Patrícia Lumumba de Moscou. Mas nenhuma resposta dele. Ele estava morto. E estava de pé. Estávamos em plena praça de Munique, no terceiro Reich. Não havia Universidade Patrícia Lumumba nenhuma. Eu só precisava de mais algum tempo para apreciar o estrago feito na bandeja, para que eu pudesse ter certeza de que eu nasceria de novo, pudesse vê-la mais uma vez, ter mais uma chance com ela. Nada disso. Mas nós, esses seres estranhos que, sei lá, escondemos sempre aquilo que é sempre um dilúvio. Um dilúvio. Salve-se o que puder. E eu? Como assim? E eu? Eu fui convocado. Sou um adolescente. Tô um pouco me lixando. Minha mãe mandou. Falou assim: lá nos vizinhos, tá tudo bem, tá tudo lindo. Pega essa mangueira e destrói tudo aquilo porque eles não são judeus. E trate de arranjar um amante oficial da SS. Para que a gente se safe. E agora, eu aqui, com essa porcaria na mão, eu não conseguia mais localizar a minha irmã pequena. Estavam todos perdidos, procurando seus entes queridos. Ninguém mais conseguia localizar ninguém. Os trens lotados saíam de 30 em 30 minutos, saíam para lugar nenhum. Todos entraram em surto. Nossas almas começaram a valer muito pouco mesmo, mas uma pessoa humilde, simplérrima, ela, meio tonta, eu não entendo como os amigos não falavam mais com ela, de repente, de um dia para o outro. Ela,
Ela se sentiu tão humilhada e seus neurotransmissores passaram a enxergar a alma humana em outra frequência, entende? Qual frequência? Qual frequência? É isso que você me pergunta? Qual frequência? Não sei. Uma temperatura, talvez, uma textura. Um pouco escura, esfumaçada, turva. Algo parecido com isso aqui. Ela começou a viver num mundo paralelo, assim como a música atonal ou dodecafônica. Não se encaixou logo de início, mas acabou encontrando seu lugar. Qual lugar, você me pergunta? Qual lugar? Uma espécie de teatro. Uma espécie de império das meias-verdades. Ou mentiras completas. Ou parciais.